nasce a verdadeira luz. Muitas vezes na turbulência, na conturbação, no caos, nasce a verdadeira salvação. Dentro das relações humanas, muitas vezes, coisas acontecem nos lugares, na convivência com as pessoas, e que é necessário, muitas vezes, que uma conturbação, uma afronta, um chacoalhão, né, aconteça com o objetivo de transcender, sabe? Com o objetivo de ir adiante. Muitas vezes, eu não sei se você já passou por isso, mas você percebe, né? Que tem pessoas, às vezes, que elas são difíceis de entender as coisas, né? As pessoas falam, né? E outras pessoas não ouvem, né? E você vai explicando, vai dizendo, cuidado com isso, não vai por ali. Bem-aventurado os aflitos, pois serão consolados. Oi, pessoas! Então, hoje eu venho trazer uma palavra, né? Uma palavra de luz, de paz, de amor para você. Nessa época, nessa situação que estamos vivendo agora, de conturbação, de caos, as pessoas muito imersa a toda essa energia, que é uma energia, na verdade é uma malha, né? Uma malha de energia eletromagnética que aprisionam as pessoas dentro daquela malha quântica, né? É uma malha quântica, energética, que você não vê, mas ela está lá e aprisiona as pessoas. As pessoas ficam lá, né? Incrustada. E tanta coisa, né? E você vê o seguinte, às vezes é um incrustamento, às vezes é uma gosma energética tão grande que a pessoa não consegue se desvencilhar. Ela fica ali 24 horas por dia, ela consome aquilo. Ela consome o espírito dela, ela consome o espírito de todo quem está ao redor dela. Ela só fala disso, ela joga o tempo todo pra frente isso, como se tivesse, eu tenho que combater. Você entendeu? 24 horas por dia eu tenho que combater alguma coisa. Eu não posso simplesmente ficar tranquilo, eu não posso simplesmente ter paz. Porque se eu tiver paz, é porque eu não sou, às vezes, um cristão verdadeiro. Porque um cristão verdadeiro, ele não pode olhar para o mundo que ele está vivendo com tranquilidade. Ele não pode olhar para o mundo que está vivendo com seriedade e passividade. Não perante tudo isso que estamos vivendo agora. Nós temos que nos conturbar. Nós temos que nos preocupar. Nós temos que chorar, né? De ver tudo que está acontecendo no planeta e nós temos que dar conta disso. Porque senão nós não somos um verdadeiro cristão. Um verdadeiro cristão, o que é que ele faz? Ele se conturba, ele se agonia com o que acontece com seus irmãos ao seu redor. E eu vim hoje aqui conversar com vocês, né? Às vezes eu vejo pessoas falando assim, né? Muitas pessoas falam isso, né? Ah, não, mas se a gente é de Deus mesmo, a gente não aguenta ver tudo isso. Aí a gente não aguenta aquilo outro e todas essas coisas, né? Então, assim, estar desequilibrado, estar em meio à confusão é que é estar com Cristo. É que é estar com Deus verdadeiramente. É que você não tem sensibilidade. Você tem que ser uma pessoa sensível. Você tem que estar realmente muito preocupada com seus irmãos. Porque aí sim você é um verdadeiro cristão. Então, o que eu vou falar hoje? Jesus, tão maravilhoso, né? Jesus era maravilhoso, maravilhoso. O que Jesus falou, né? Tanta coisa que Jesus diz, supostamente, vamos dizer assim, né? Porque tá escrito na Bíblia. E a Bíblia também tem as suas coisas lá, né? A gente sabe. Mas vamos supor que a Bíblia esteja certa em relação às palavras de Jesus. Porque como eu falei no outro vídeo, as palavras de Jesus são comprovadas, né? Você pode comprovar a eficácia das palavras de Jesus através dos seus atos, através da prática, né? Na palavra dele. No comportamento, no como você se coloca no mundo. E uma coisa que Jesus falava muito, bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Né? E peça e receberás, busque e encontrarás, bate a porta será aberta, peça ao Pai, o Pai vai te ajudar, o Pai vai te proteger, porque a promessa é sempre cumprida, né? Então o que eu vou falar hoje, gente, é o seguinte, é pelo fato, o nosso desequilíbrio, né, o que a gente tem que caminhar hoje é em busca de um equilíbrio. O mundo lá fora está desequilibrado, o mundo
mundo lá fora carrega energias terríveis. Mas você vai escolher estar lá fora ou você vai escolher estar com Deus? Entendeu? Porque é uma escolha. Você escolhe. Você quer estar com Deus ou você quer estar lá fora? Lutar. As pessoas têm uma visão de luta, né? Que lutar é pegar, eu tenho que pegar na espada, eu tenho que fazer, eu tenho que ir lá, eu tenho que buscar, eu tenho que fazer isso, eu tenho que fazer aquilo. Lutar, pessoas pensam que lutar isso, né? É aqui. Não. Se você entender verdadeiramente a palavra de Cristo, lutar é lutar com o quê? Com o poder da sua oração, o poder da sua fé, né? Você perfeitamente equilibrado, podendo falar uma palavra de luz, podendo dar um pouco de alento às pessoas, né? Com a sua palavra, com o seu conhecimento, com a sua fé, com o seu discernimento sobre as questões que estão acontecendo no mundo, aquilo que está oculto, né? E que muitas pessoas às vezes não sabem o que está oculto, mas tem muitas pessoas que já entendem o que está oculto e querem desvendar para as outras pessoas, e eu acho isso super válido. Eu acho isso super incrível, né? E tem que ser feito, mas de forma tranquila, pacífica, né? Equilibrada. Porque quando você se desequilibra, quando você fica imerso naquilo, quando você mergulha naquilo, você só fica naquilo. E isso tem energia, gente, tem energia, né? É a mesma coisa que estava acontecendo na época do vírus aí, né? Que ainda tá mais assim, naquela época, né? Na crítica. O que que acontecia? As grandes mídias manipulando todo mundo, falando as pessoas desesperadas, com raivas, enraivecidas, loucas. Por quê? Porque elas entravam nessa maré energética, né? Naquele combate, naquele medo, naquele, né? Vivendo aquela conturbação mental e se distanciando cada vez mais de onde? Do seu interior. O interior onde guarda o quê? Toda a sua força energética. Porque se amanhã acontece alguma coisa no planeta e você não está equilibrado, você não vai ter capacidade energética de combater o que realmente precisa ser combatido na hora certa. Porque muitas pessoas acham que a luta, né, ou lutar, você tem que estar desequilibrado, você tem que estar com raiva, você tem que estar indignado, você tem que estar sem dormir, praticamente, porque você tem que lutar, você tem que tirar o mundo desse lugar, sendo que Deus nunca falou isso. O que é as palavras da espiritualidade? Né? Eu falo da espiritualidade porque pode ser dos livros sagrados também nessa hora, né? Em relação a Deus, mas também da espiritualidade. Nós devemos combater, sim, nós nunca devemos aceitar o que é negativo, claro que não, né? Nós estamos aqui para progredir espiritualmente, pessoalmente, energeticamente, né? Estamos aqui para amplitude. Então, quando nós estamos aqui para amplitude, nós devemos dar o nosso melhor, né? E dar o nosso melhor não é nos conturbarmos, né? Não é nós entrarmos em um pântano tenebroso, para que você esteja mostrando a todo mundo, ou você esteja realmente ao lado das pessoas de forma equivocada. O estar equivocado é o desperdício, né? Quando você desperdiça sua energia, quando você desperdiça os seus pensamentos, seus bons pensamentos, porque a questão é a seguinte: existe um poder maior, que é o poder que carregamos dentro de nós. Poder que vem de onde, Carol? Vem de Deus. Né? Vem da luz energética e que nos faz seres poderosos. E é por isso que a negatividade sabe. A negatividade lá fora, com certeza, ela sabe tudo, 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 tudo. E é por isso que ela sempre traz a conturbação. E é por isso que elas trazem capas de revista. Sabe, capas de revistas? Aquelas que você conhece, né? Aquelas que ficam o tempo todo mostrando o que vai acontecer. Entendeu? Pra você desvendar os que estão lá no topo da pirâmide o tempo inteiro tirando chacota da cara de todo mundo. Por quê? Porque eles sabem que as pessoas são manipuláveis. Ao passo que, a partir do momento que você sai desse âmbito, que você se desconecta dessa malha quântica, né? Dessa malha eletromagnética, você sai, você vai embora. Você diz, não. Se eu acredito num Deus, um Deus que é poderoso, que é energia e que é capaz, é o Criador, é o único que pode, que tem a chave de destruir qualquer coisa, de apagar, de tornar inexistente qualquer coisa, seja do mal, seja da luz, não interessa. É o único que carrega essa grande chave. Você vai se desequilibrar
Você vai se colocar de forma pantanosa, se rastejar, ficar sem dormir, entendeu? Adoecer o corpo físico, né? Por quê? Porque muitas vezes aquilo que está acontecendo lá fora é estratégia da negatividade. A estratégia querendo corromper todas as pessoas, aquelas pessoas que são de Deus, aquelas pessoas que carregam uma energia forte, querendo destruir esse elo, essa ligação cósmica com essa fonte energética, né? Então o que é que eles fazem? Conturbação, manipulação, para que as pessoas estejam perdidas. Quanto mais elas estiverem perdidas, menos poderosas elas são. Porque que poder é esse que nós carregamos? O poder divino. Quando você não está equilibrado verdadeiramente com o seu poder divino, o que é que acontece com você? Você fica fraco. Você fica sem dormir. Você adoece. Você fica exaurido. Você fica desmotivado. Você fica decepcionado. Você fica irritado. Você fica desequilibrado, né? E a única coisa que você deveria fazer, que todos nós devemos fazer, é manter a nossa luz reta em Deus. Não importa que caia o mundo aqui, ó. Eu estou com o meu Criador. Entendeu? Eu estou com o meu Criador. E nada vai me abalar. Nada. Entendeu? Porque eu confio na força que vem da luz. Na força que vem dos céus. Na força que vem do extrafísico. Eu confio no meu Criador. Quando ele diz que ele peça e receberás, busca e encontrarás, bata e a porta será aberta. Então, gente, o que eu quero dizer para vocês hoje, muito pelo contrário, quando é que você está forte? Quando é que você está verdadeiro? Quando estamos com Deus, não tememos nada. Quando estamos com Deus, não temos a necessidade da conturbação. Nem por agora, nem pelo que virá. Não interessa o que virá, não interessa. Por quê? Porque não estamos sozinhos. Você entendeu? E o que virá, virá porque tem que vir. Entendeu? Então, quando a gente mantém a nossa luz em Deus, quando a gente tem essa certeza, quando a gente mantém a nossa luz em Deus e quando a gente mantém a nossa certeza da proteção, da vitória, porque sabemos que seremos vitoriosos. Não interessa o que vai acontecer. Seremos vitoriosos. Quanto mais vocês estão na luz, no amor de Deus, no equilíbrio, na comunicação cósmica, na ligação energética. Quanto mais vocês estão nisso, quanto mais vocês estão nessa ligação energética cósmica, mais fortes vocês ficam. Mais fortes vocês se tornam cada dia. Para o quê? Para o momento que realmente chegar. Não aquele que você está supondo que vai chegar. Não aquele que você imagina, que estão falando nas redes sociais, que estão falando na televisão, né? Aquele tormento infernal que parece que vai matar todo mundo, vai acabar tudo, meu Deus do céu, inferno, os demônios pra lá, demônios pra cá. É uma coisa tão horrível que deixa todo mundo hipnotizado. Eu acho que é hipnotizado. As pessoas ficam hipnotizadas, elas não veem nada além de tragédia. Elas não veem nada além de trevas. É só pântano para tudo que é lado. E na verdade isso é um grande equívoco. Um equívoco. Por quê? Porque quando você está com Deus, você está com a força. Quando você está com a sua força total, entendeu? Que é a força que vem de Deus. Quando você carrega toda a sua força, a sua força e sua energia, você transcende, você fica além. Entendeu? Olha, tá todo mundo aqui na conturbação aqui, ó. Tá. Entendeu? É fake news, é isso, é aquilo, é a galera tudo, vai ter trama disso, vai ter aquilo, vai ter. É aquele, o pessoal querendo pegar criancinha, não sei o que, né? É tudo trevas. Quando você chega e fala assim, não, eu não vou participar disso. Entendeu? Eu vou além. Eu vou realmente buscar aonde eu vou realmente me fortalecer. Que é o quanto? Na energia cósmica. É você dizer, peraí, eu vou sair disso, desse pântano, e vou dizer, esse pântano deixou de existir? Não, o pântano tá ali. Só que eu não vou estar imersa ao pântano. Eu vou estar do lado de fora do pântano. Eu vou me fortalecer em Deus, pedir toda a minha força cósmica, todo o alinhamento, o preenchimento dessa energia. Vou ficar totalmente tranquilo, pacífico, vou olhar as coisas de forma longínqua, entendeu? Mas vou estar presente, vou estar observando, vou estar analisando, vou estar fazendo a minha parte, mas de forma longínqua, eu não vou estar dentro do pântano.
Entendeu? Por quê? Porque quando o pântano esborrar, que é aquele momento que vai chegar, né? Um momento mais pra frente, que vai querer, que o pântano vai querer subir, né? É como se assim, a voltagem das trevas vão querer levantar, né? Vai querer dar sacudida no mundo, no planeta. E naquele momento você estará energético. Naquele momento você estará cheio de forças, porque além de você estar com o Criador, além de você estar crendo no Criador, porque tem gente que fala assim, eu não consigo entender como as pessoas, tem pessoas que conseguem ficar tão tranquilo, né? Uma pessoa que é de Deus, uma pessoa que é de Cristo, não deveria ficar tão tranquilo assim. Deveria se sensibilizar, eu acho que a palavra é essa. Deveria ficar, né? Não, aí é que a pessoa se equivoca, né? Aí é que as pessoas se equivocam. Não, aí é que as pessoas se equivocam. Por quê? Porque se eu tenho Deus no meu coração, entenda isso, se você tem Deus no coração, se você tem a luz divina com você, você tem um equilíbrio, você está forte energeticamente, ouviu a palavra de Cristo, ouviu, né, quando disse 10 mil cairão à sua direita, não sei quantos mil à esquerda e você permanecerá de pé, entendeu? Você passará de repente pelo meio de pessoas e as pessoas não te enxergarão. Você carregará e manterá ao seu lado a força energética junto com Deus, junto com a luz, junto com seus protetores, que te afastarão de todo mal. Porque essa é a promessa. Essa é a promessa de Deus em todo tipo de religião, gente. O que, que ele diz? O que, que Deus sempre fala nas escrituras? Escrituras de todas as religiões, eles sempre falam a mesma coisa, né? É a retidão. Você não tem que se abalar com nada, porque a retidão vai te dar, a retidão vai te dar o conhecimento, a força e a sabedoria necessária para sair exatamente nos momentos críticos, ter as melhores ideias, ter as melhores saídas, ajudar os seus irmãos. E é por acreditar em Deus e é por acreditar em Cristo verdadeiramente que mantemos a nossa tranquilidade. Porque se nós confiamos na vitória, não precisamos nos conturbar. Temos que ter fé, tranquilidade, paz de espírito para levar o máximo de luz para as pessoas. Para que as pessoas também possam sentir as suas energias. Para que as pessoas também possam se recarregar energeticamente na luz divina de Deus. Então hoje o que eu vim trazer para vocês, gente, é uma palavrinha simples, tá? Mas é de entrega. Entregue-se a Deus. Ore, mantenha a tranquilidade, mantenha a passividade. Entendeu? Mantenha o equilíbrio. Eu vou ficar clicando aqui no meu canal o tempo inteiro no equilíbrio, tá? Porque as pessoas estão muito desequilibradas. Ninguém, gente, é uma coisa absurda. Eu vejo agora pessoas também, às vezes, que eu gosto de assistir. Que eu gosto de assistir também na internet, né? E também, sei lá, vê aí ao nosso redor. As pessoas estão conturbadas. Elas estão desequilibradas. Elas estão achando que... Elas estão perdidas. Ai, meu Deus, e agora? Ai, meu Deus, que caos, que isso? Vai acontecer isso? Vai acontecer reset financeiro? Vai acontecer não sei o quê? Vai acontecer não sei o quê lá? Meu Deus, o mundo vai se acabar! Eita, daqui a pouco vai reptiliano, vai comer todo mundo. Eita, acabou a história. Entendeu? E o que eu digo pra você é... Luz. Paz. Tranquilidade. Porque quando a gente tem tranquilidade e paz, a gente obtém as nossas respostas. Nós nos mantemos equilibrados e nós nos mantemos na luz, no amor de Deus, ouvindo a Deus, porque Deus fala conosco, os seus protetores. Então, como podemos ter essa comunhão perfeita com Deus? Se não pela oração, pela tranquilidade, a passividade. Quando você está conturbado, quando você está negativo, o que, que acontece? As trevas tomam conta, elas vão para junto, elas fazem o caos. E cada dia mais você fica conturbado, e cada dia mais você fica sem suas energias, e cada dia mais você não fica empoderado, empoderado das suas próprias forças energéticas. Então você fica exaurido, ai eu não aguento, ai meu Deus, sabe? Por quê? Por que esse cansaço todo? Se a palavra de Deus é vitória. Nós já somos vitoriosos, entendeu? E seremos cada dia mais vitoriosos, porque Deus, Deus, o grande Criador do céu e da terra e de todo o universo, está aqui. Ele está conosco, Ele toma conta de nós, manda os protetores que estão ao nosso redor, né? A vida, a luz, a vida, a luz, a tranquilidade, a paz, né? Eu tô... querendo falar com vocês sobre tranquilidade. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, dê um joinha, se inscreva no canal, aperta no sininho e deixa seu recadinho pra mim. Eu espero que vocês tenham gostado e até a próxima.
Por que sentir a paz amanhã, quando você pode sentir a paz hoje?